Eu joguei jogos do Roblox que dizem que é possível jogar Roblox dentro do próprio Roblox. E eu até mesmo criei um jogo dentro de um jogo do Roblox. Olha só, vendo esse vídeo do TikTok, a gente pode ver essa garota jogando Roblox dentro do próprio Roblox. E olha só isso, mano, ela mexe ali os botões e mexe o personagem. E daí, ela entra ali naquele lugar onde ela consegue ver literalmente o NPC que ela tava mexendo antes. É, peraí, como assim jogar Roblox dentro do Roblox? Isso é possível? Se a gente vem aqui na barra de pesquisa do Roblox e pesquisar Roblox Inside de Roblox, que em português seria tipo Roblox dentro do Roblox, a gente encontra aqui vários jogos que a gente pode jogar. Mas alguns desses jogos, eles são completamente uma farsa, como esse daqui. Olha, tipo, nada a ver, cara. É simplesmente um mundo vazio com um McDonald's. É, isso realmente não faz sentido nenhum. Ou também tem aqueles jogos que se diz ser o Roblox dentro do Roblox, e aí quando carrega o jogo e eu entro dentro dele, simplesmente a gente vai parar em outro jogo nada a ver. Bom, ao invés da gente jogar esses jogos que não são tão famosos, vamos entrar nesse daqui, olha. Passeio de carrinho, mas é Roblox dentro do Roblox. Esse jogo aqui é bem famoso até, ele tem 1 milhão e 800 mil visitas. É, só que, infelizmente, só tem uma pessoa jogando. É, e de acordo com essas imagens que tem aqui, a gente vai ser aqui o jogador e a gente vai mexer numa tela de um computador e a gente vai só precisar clicar ali em alguns botões, como se fosse um teclado, e a gente vai poder mexer ali o personagem, mano. Legal. Bom, eu espero que isso aqui não seja mais uma trollagem, né? Ah, que legal, mano. Eu tô aqui, tipo, no Roblox clássico. Tem aqui a casa clássica do Roblox. E até mesmo aqui um Bacon Hair, mano. Só que eu acho que ele não tá muito bem, não. Ele tá tudo travado. Ui, olha só aqui dentro dessa casa, mano. Tem literalmente uma televisão gigante. E aparentemente essa garota aqui já tá jogando, mano. Olha só. A gente pode mexer nesse botão gigante verde aqui, que quando a gente clica nele, para ali o carrinho. Ou então a gente pode clicar no botão de ir com mais velocidade, mano, e deixar o nosso carro muito mais veloz. Deixa eu deixar aqui. É, eu acho que a gente não pode botar super velocidade no carrinho, não. Senão vai dar um problema. Tá, vamos lá. Vou ligar aqui o carrinho. Ele vai tá agora bem devagarzinho. Olha só. Vamos aumentar um pouquinho a velocidade, que ele não pode ir tão devagar, não. Meu Deus. Tem tipo um laser ali que a gente não pode encostar. Só isso, mano. Parece que o mapa, ele é realmente gigante, cara. O nosso objetivo talvez é chegar até o final dele. E isso com certeza vai demorar muito. Ah, o quê? Não! Mano, algum desses dois jogadores aqui reiniciou o jogo, cara, e a gente voltou do começo. Pronto, servidor privado comprado. Agora a gente já pode entrar aqui dentro dele sem que alguém atrapalhe a nossa jogatina. Agora vamos dar play aqui. E, cara, o nosso objetivo nesse jogo aqui é chegar até o final do mapa, tá ligado? Só não sei se isso vai dar muito certo, não. Até porque, cara, esses negócios aqui parecem ser muito difícil, mano. Principalmente essas partes que tem as barras vermelhas que a gente não pode encostar. Bom, nosso carrinho tá indo até bem ali jogando sozinho. Mas o que aconteceu? Clicar aqui nesse botão... Pera, eu voltei pro começo? Por que eu fiz isso, cara? Não, eu sou muito burro. E depois de muito tempo tentando zerar esse jogo, cara, finalmente eu acho que eu já cheguei aqui no final, mano. Olha só, se eu não me engano, a pista ela já acaba bem aqui, olha. Porque se a gente parar aqui, é, o carrinho simplesmente para. E, cara, ele não anda mais pra frente depois disso. Posso clicar aqui nesse botão várias vezes, mas ele nem se mexe. Ai, dá pra ver ali, ó, que tem tipo uma placa na frente do carrinho. É, então basicamente a gente acabou de zerar esse jogo. Ah, mentira, mano, isso aqui eu não sabia. Cara, olha só, bem aqui do lado a gente consegue ver ali o nosso NPC, sabe? O personagem que a gente tava controlando ali dentro da casa. Cara, pelo menos a gente conseguiu zerar esse jogo. Se aquele jogo era bem famoso, imagina esse daqui, olha, de 19 milhões de visitas. E olha só, entrando aqui, ele lembra bastante com aquele jogo lá clássico que a gente tinha acabado de entrar, com aquela mesma casinha clássica e tem aquele mesmo computador bem aqui. Na verdade é uma televisão, até porque o computador é esse daqui, olha, que a gente pode ligar ele e tá mexendo ele. Aqui na frente tem alguns botões, mano. Um deles serve pra gente fazer o personagem pular, outro pra ir pro lado direito, outro pra esquerda. Só que, cara, o único problema é isso, né? Porque tem várias pessoas jogando aqui, então não tem como a gente jogar isso. Mas olha só, se a gente entrar aqui nesse portal, a gente consegue ver o personagem, o NPC que o pessoal tá controlando bem aqui na frente da casa, olha. É, só que aparentemente o pessoal não sabe jogar direito não, hein? Ele tá todo parado ali, preso, ele nem sabe se mover direito. E olha só, quando eu encosto nele, aparentemente a gente não consegue encostar nele, é como se ele fosse um fantasma, sei lá. E olha só o jeito que ele anda, mano. É literalmente um NPC, cara. Ele não se mexe, ele não tem movimentação, animação. Ele só anda pra frente. Bom, entrei aqui no servidor privado pra gente testar esse computador velho aqui. E olha só isso, mano. Ali está o nosso NPC. Bom, é isso. Agora vamos usar aqui esses controles pra gente estar movimentando ele. Ah, por que tem um noob gigante fortão ali na frente? Bom, sobre isso eu não sei, mas aparentemente aqui tem tipo de parkour onde a gente não pode encostar no vermelho, sabe? É, eu acho que eu encostei. Olha só, mas pra
quem não gosta muito daquele tipo de hobby, tem esse daqui, olha, que a gente tem que pular aqui em cima do vermelho. Na verdade, é bem difícil controlar esse NPC. Ah, mas olha só, tem uma coisa aqui bem mais interessante, mano. É tipo um labirinto, onde a gente tem que passar aqui e chegar até o final, sabe? Acerte aqui o labirinto, isso aqui é meio difícil porque tá tudo embaçado. Oh, será que tem como pular em cima? Pera! Mentira, tem como pular em cima do labirinto, mano? O quê? Cara, que labirinto furado é esse que a gente consegue pular em cima aqui? Olha só, mano, eu consigo andar em cima das paredes, velho. Isso aqui nem faz sentido. Ah, olha só esse jogo aqui, ele parece interessante. Roblox 2D dentro do Roblox 3D. Que jogo maluco, eu nunca vi esse jogo na minha vida. Ah, olha só, bem-vindo ao Roblox 2D dentro do Roblox 3D. Use as configurações para jogar. Como assim usar as configurações, mano? Usar isso aqui? Pera, que isso? Ah, mano, que legal, eu sou tipo um personagem ali, só que... eu faleci. Nossa, mano, que nada a ver, que jogo feio, mano. Olha só, eu consigo até atirar, consigo atirar aqui. Como é que pula nesse jogo? A gente tem que conseguir ganhar disso aqui. Não, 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 tem vários negócios ali. Não, eu fui eliminado. Olha só, lá embaixo tem tipo um tubarão muito furioso querendo me eliminar, velho. Tá bom, a gente tem esse videogame aqui pra jogar, que foi esse jogo que a gente jogou. Também temos essa tela. Que é isso aqui, mano? Ó, vou dar play aqui. Aparentemente nosso objetivo é chegar até o quadrado, mano. Que da hora. Parece até mesmo aqueles jogos bem antigos que foi criado lá em 1980, sei lá. Olha só, é só colocar o outro quadradinho no quadrado e próxima fase. Aí, agora ficou mais difícil, hein? Agora tem essas bolinhas vermelhas onde a gente não pode encostar. Esses jogos são bem legais, mas cadê o Roblox dentro do Roblox, mano? Isso aqui não tem nada a ver com o Roblox, sabe? Isso aqui tá mais pra aqueles jogos retrô do que jogo Roblox, mano. Não tem nada a ver. Cara, aqui dentro do Roblox existe uma coisa chamada Roblox Studio. Roblox Studio basicamente é esse programa aqui onde a gente pode estar editando o mapa e criando um jogo aqui dentro do Roblox, sabe? E daí você pode colocar um carro super turnado, você pode colocar um McDonald's e talvez até o que alguns NPCs para ficar trabalhando. Só que isso você só consegue fazer se você tiver um computador em casa. Ou talvez não, porque eu encontrei esse jogo aqui chamado Roblox Studio dentro do Roblox. Então, em tese, entrando dentro desse jogo, a gente vai conseguir criar um jogo aqui dentro do Roblox, algo do tipo. Ah, vamos lá, o jogo começa aqui dentro desse cenário aqui, certo? Mas olha só, mano, a gente consegue mexer aqui no computador, ó. Play, vamos jogar. Servidor privado, servidor público. Servidor público, vai. E olha só, mano, eu fui teletransportado aqui para esse jogo que... Ué, admin commands por 250 Robux, sai fora! Tá, aparentemente a gente tem aqui esse item aqui, que é como se fosse um martelo. Com esse martelo, mano, aparentemente a gente consegue mudar aqui algumas coisas dentro do jogo. Como, por exemplo, a gente pode adicionar aqui esse item. Daí a gente pode esticar ele, sabe? Fazer como se fosse uma parede. Ou a gente pode criar até mesmo uma casa aqui. E olha só, se a gente quiser, a gente pode deixar isso aqui gigante, mano. Talvez muito gigante, sei lá. Talvez do tamanho do mapa isso aqui, mano. O pessoal vai ficar doido. Pera, eu acho que não deu muito certo não. Ele ficou em cima de mim, meu Deus. Cara, esse jogo aqui é até que bem interessante. Mas eu duvido muito que dá pra criar um jogo aqui dentro desse jogo do Roblox. Mas enfim, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Deixa o like aí, se inscreve no canal, tá bom? E assiste algum dos vídeos que estão aqui na tela, mano. É só clicar em algum deles e assistir. Então é isso, muito obrigado, valeu, falou, que é nóis. E até o próximo vídeo. Fui!